mais um voo aí noturno com Mavic Mini. Peguei mais um pouquinho para ver a cidade de Itatiba. Olha que cidade da hora. Dá um rolê aí para ver. Ó, cidade toda iluminada. Um alerta de vento forte aí já, né? Mas um pouquinho mais pra frente. Um pouquinho de sinal de interferência, vamos subir um pouquinho e vamos dar o giro aqui agora. Vamos ver, olha lá em cima. Vou voltar um pouquinho agora pra gente voltar o sinal. Tô do lado do campo de força da CPFL, então tem um pouquinho de interferência aqui, né? Então a gente fica um pouquinho com interferência aí do campo de força, né? Deixa eu virar um pouquinho agora. Falar onde que o drone tá. Go home. Estamos voltando aí pra casa, galera. Aqui em cima, galera, achamos o droninho.